Bem-vindo ao clube para pessoas apaixonadas por bons filmes. Não desligue. O mar de árvores. Detroit e Rebelião. Até o último homem. Veden. Oeste sem lei. A Casa dos Mortos. A Barraca do Beijo. A Madical da Chorona. Shazam. Stephanie. O retorno de Ben. Bumblebee. Uma guerra pessoal. Premonição. Horror na Amityville. O primeiro amor. A mentira. Operação Invasão. Marcados para morrer. Obrigado e até breve.